Mais um cliente me procurou com motosserra, pessoal. O cliente chegou aqui na minha casa aqui me procurando, né, aperreado com essa máquina da Stihl, ó. Vou deixar pra vocês. Essa máquina MS, ó, 230, galera. Máquina muito boa. Vou falar um pouco pra vocês. Vamos tentar desvendar aqui o problema dessa máquina. Ele chegou aqui muito aperreado, falando que tava tirando as estacas para ajeitar aqui o sítio dele. E essa máquina começou a fazer uma zoada, um barulho estranho. E imediatamente ele parou e trouxe correndo para mim essa máquina, pra gente olhar o que pode ser esse problema. Junto com vocês, vamos esclarecer se você quer uma máquina aí, ó, e quer adquirir uma, se tem uma vontade de adquirir uma máquina, nos acompanha aí, vamos conversar um pouco. E sempre meu vídeo aqui, como eu começo com vocês aqui, dizendo sempre os parâmetros dessas máquinas. Explicar um pouco para vocês aqui, acompanha e bora pro vídeo. É isso aí, pessoal. Uma máquina muito boa, essa MS 230. Muito potência, muito boa. Vou começar pela potência dela, galera. Uma potência de 2.7 CV, galera. Uma potência muito boa. Primeira. Acompanha aqui com um sabre de fábrica de 40 centímetros ou 16 polegadas. Ok, galera? Um passe de 3/8, né? Maurício corre 3/8 de passe aí. Tem um peso aqui excelente, pessoal. Uma máquina muito leve. A máquina é uma potência muito boa. Apesar disso, muito leve. Com apenas aqui 4,6 kg, né? Leve demais, pessoal. Os dois tanques, galera. Primeiro da frente aqui, eu sempre falo, é o tanque de óleo. O tanque de óleo dela aqui, que só cabe aqui 200 ml de óleo, primeira. Sempre use óleo novo nas suas máquinas, galera. O tanque de combustível aqui, ela só cabe aqui 470 ml de combustível. E mistura, que é motor 2 tempos, pessoal. Não vamos botar gasolina pura não, viu? Se botar, danifica o pistão da sua máquina. Ok, galera? Conhecer mais um pouco aí dessa máquina, vem nos acompanhando, vem assistindo. Vamos ligar essa máquina junto com vocês para escutar o que é que tem esse problema nesse motor, pessoal. Desde já, galera, agradeço a todos vocês que vêm acompanhando. Vocês que são amantes aí de roçadeiras, motosserra, e vêm acompanhando aí. Eu agradeço já de coração a todos. Primeira, mostrar um pouquinho de perto para vocês. Olha aí, pessoal. Como eu tava falando, o tanque do combustível. Primeira, MS 230, uma máquina muito boa, galera. Aqui a chave que liga, ó, desligado, ligado, semi-afogado e afogado, pessoal. Essa aqui é a tampa do filtro de ar. Fica aqui por baixo. É o filtro de ar. Amortecedor lateral, um amortecedor, 2, 3 aqui embaixo. A tampa com 2 parafusos que segura o sabre. Cano de escape dele aqui, galera. Olha o escapamento dele aqui na frente. Esse é o freio. Para frente tá freado. Para trás tá livre. Pessoal, uma máquina muito boa. Vamos estar ligando com vocês pra gente ver. Aqui é o compartimento de óleo. Aconselho sempre estar usando óleo novo, galera. Você pode comprar uma motosserra aí. A máquina é sua, mas eu mesmo aconselho estar usando sempre óleo novo. Para que não venha danificar a bomba de lubrificação. Primeira. Aconselho muito estar usando óleo novo. Sei que o óleo novo é muito caro, mas aconselho. Fica a critério seu usar o óleo que você quer, mas eu aconselho usar o óleo novo. Vamos estar ligando aqui, pessoal, pra gente ver realmente que é o problema dessa máquina. O cliente disse que é uma zoada muito feia. Vamos estar olhando com vocês aqui, ó. Olha, pessoal. Analise isso aqui, ó. Ó, a compressão dela tá boa, pessoal. O pistão não tá travado. Primeiro, ó. A compressão muito boa. O pistão tá livre, não tá travado o pistão dela. Vamos analisar aqui o que é. Vamos estar ligando para vocês verem aí. Ele falou que a máquina tá quente, pessoal. Quando tá quente, não precisa afogar de novo, ok? Só baixa o estágio de ligar, ó. Vamos ver. Pessoal, realmente no pistão visivelmente aqui tá tudo perfeito, ok? Essa máquina só escutei uma zoada aqui na frente do escapamento dela aqui, ó.
como tivesse alguma pecinha solta. As porcas estão bem presas do escapamento, mas não tá tirando pra gente ver se é alguma coisa aqui. E daqui dá pra você ver o pistão, pessoal. É bom que vocês acompanhem, eu vou mostrar pra vocês o pistão dessa máquina, dá uma olhadinha se tem alguma fissura no pistão, algum arranhamento no pistão. Mas a máquina tá trabalhando perfeito. Realmente uma zoadinha, eu escutei aqui nada, deu pra vocês aí analisar aí no som da máquina. Uma zoadinha de nada, galera. Só na frente, quando você movimenta ela de lado. Pessoal, uma zoadinha leve aqui no cano de escapamento dela, cano de escape dela, vamos estar tirando pra gente ver o que é. Realmente, galera, eu senti só uma pequena zoada aqui, ó. Eu já analisei esses dois parafusos, é o que prende o escapamento, eles estão bem presos, pessoal. Mas tô escutando uma zoadinha de leve aqui, mas o pistão dele tá perfeito, pessoal. A compressão está boa da máquina. É porque acontece muito, pessoal. Acontece muito de algumas pessoas adquirirem máquinas e em qualquer zoadinha que ela modificar, realmente ter um medo, né? De não danificar a sua máquina. Uma máquina dessa não são baratas. Essa MS aí 230 realmente deve estar no mercado hoje em dia por uns R$2.300, R$2.400. E ele fez certo. Se você escutou alguma zoada aqui, você vê que não é o normal da sua motosserra ou da sua roçadeira, realmente eu aconselho você parar imediatamente, dar uma analisada o que pode ser, galera. Tá tirando aqui pra gente ver, pessoal. Tá bem quente. Eu nem botei a luva, que tá bem quente. Liguei com vocês. A máquina tá quente, viu? Vou pegar um pano aqui, um trapo pra gente ver aqui. Tá tirando aqui, pessoal. Tá bem sujo, tá vendo? É bom que aproveita a gente dar uma limpeza, galera. O escapamento não tá tão carbonificado, né? Não tem muito carvão não. A máquina visivelmente muito nova. Vamos dar uma olhadinha aqui, pessoal. Uma olhadinha aqui no pistão dessa máquina. Ali você já pode ver o pistão ali dentro, pessoal. Os anéis de segmento dela lá dentro. Olha, tirar o dedo da frente para vocês verem. Visivelmente aqui o pistão está perfeito. Mexer com ele um pouco pra gente ver. Olha lá, pessoal, o pistão não tem nenhuma fissura, não, nenhuma ranhadura nem nada, a compressão tá excelente. Vocês podem observar aí, o pistão está perfeito, pessoal, novo, bem limpo. Realmente pode ser alguma parte do escapamento. O escapamento tem essa junta aqui, vou pegar para vocês verem, galera. O bicho está bem quente. Olha. Tem essa junta aqui de metal, escapamento. Talvez ele poderia estar um pouco folgado. Na hora que acelera, ele faz aquele trrr, o podão do cliente pode ter se aperreado. Realmente ele fez o certo, cara. Ele confia aí, e fosse o pistão, né? Se fosse o pistão com algum probleminha, podia até arranhar, danificar a camisa da máquina. Tá perfeito, pessoal. Olhando aqui, ó. O pistão tá novo. O pistão tá novo, vocês podem ver lá dentro. Ó. Dá pra vocês verem aí, galerinha. Tá trabalhando perfeito. Compressão perfeita. Tá limpando aqui o escapamento, galera. Colocar de volta no local. Limpar aqui esse escapamento. Vamos ver aqui se tem alguma coisinha dentro, pessoal. Pode ser alguma pedrinha de carvão, né? Que ele solta. O escapamento tá bem quente, galera, ó, pegando fogo. Não tem nada solto não, galera. Tá limpando ele aqui pra gente colocar no local e ligar de novo. Isso pode ter acontecido que o nosso cliente aí, né, imaturo aí, tá aprendendo a trabalhar com sua máquina. Ele viu uma zoadinha diferente e já se aperreou. Realmente, pra mim ele fez o certo, né? Quando você aí tem uma máquina, você tá aprendendo a trabalhar com ela e ver, observe sempre isso. Vê que ela modificou aí a zoada, o tom dela está diferente. Eu aconselho realmente você parar a máquina e escutar ela com bastante cuidado, né? É um conselho meu para vocês, para que você não venha, né, ter um prejuízo maior, danos maior com sua máquina.
Primeiro, galera, tá limpando aqui pra gente colocar de volta no lugar, galera. Olha, pessoal, os parafusos estão tudo bem travado. Tudo bem preso. O freio não tem nenhuma folga, galera. Primeira. Tá tirando aqui essa tampa do sapo pra gente dar uma olhadinha aqui. Tá bem preso, pessoal. Vou achar que tá tirando aqui como é que tá aqui o peão, né? Porque talvez algumas acontece do peão, pessoal, ele tá bem gasto, ele tem uma arruela na frente, essa arruela ela tem uma folguinha. Mas quando passa desse limite dessa folga, ele fica fazendo uma zoada que você pensa que é no pistão da máquina. Dá até medo, quem não conhece pensa que a máquina tá batendo o motor, galera. Aqui, pessoal. Realmente o pistão, realmente o peão dela aqui já tá um pouco gasto, mas ainda dá pra usar bastante. Essa aqui é a arruela, tá zoadinha, ó. Pra vocês verem, ó. Ó. Essa arruela aqui é normal fazer essa zoada, primeiro, pessoal. Quando a corrente, você pode analisar quando a corrente é na lenta da máquina, você pode olhar que a corrente vai ficar aquela zoadinha, isso aqui, ó. Tá vendo? Vocês podem ver aqui, ó. Isso tá normal, parâmetro normal da máquina. Tem essa folguinha nessa arruela que prende aqui o peão. Olha, meus amigos, com o escapamento bem limpo, galera. Talvez podia ser só essa folguinha que ele tinha, pessoal. Nosso cliente desesperou. Ok? Tudo normal. Você que tá começando a conhecer agora a sua máquina, realmente, ele fez o certo, pessoal. Ele fez o certo e parar imediatamente com essa máquina para evitar aí danos maiores. Se realmente fosse o pistão da máquina, né, pessoal? Ele parou na hora certa aí. Era só uma folga aqui, talvez essa zoadinha que essa arruelinha que trava aí o tambor do peão faz. Primeira, essa chiadinha que ele faz é normal. Essa folga que ela tá aqui é uma folga normal também, galera. Eu já dar um pulinho na casa do meu cliente, na fazenda do meu cliente, e entregar de volta a máquina para ele. Essa folga aqui é normal, pessoal. Ó, pode ser isso aqui, ó. Que aconteceu aí, dele escutar essa zoadinha quando a corrente está aqui na parte, na lenta, né? Que ela dá essa vibradinha. Ó. Normal, tudo normal, pessoal. Tá apertando aqui. Se você tem alguma dúvida aí sobre motosserra, galera, pode perguntar aí, viu? A motosserra da Steel aqui é uma motosserra muito boa. Uma máquina excelente para se trabalhar aí. Serviço no dia a dia aí. Como você trabalha em construção civil, serrando linha, serrando cabo, né? Ou também para jardinagem. Deixar bem preso aqui o escapamento, para que ele não venha a estar com nenhuma vibração suspeita. Pessoal, vamos estar ligando de novo, galera, para a gente ver aqui, tentar ouvir se ela aparenta aqui algum ruído. Vocês viram aí, galera, a máquina toda perfeita. Realmente aqui o único ruído que eu encontrei aqui foi essa arruela do tambor do peão. Essa folga é normal. O escapamento tinha uma folga mínima. Eu apertei agora, deu um aperto bom. Vamos estar ligando de novo para vocês verem aí comigo. Tá ligando a máquina. Vira aí, pessoal, liguei uma máquina. Realmente, a zoada que eu encontrei aqui era só um pouco o escapamento que estava um pouco folgado, primeira. Aí essa arruela do tambor, peão aqui da máquina, tá com a folguinha, mas essa folga aqui, como eu falei pra vocês, é normal, ó. É normal, primeira. Era só isso aí, pessoal. Talvez o problema era só isso mesmo, essa folga no escapamento que a gente selecionou, a gente arrochou. A máquina está perfeita, nova. Fazer carreira, entregar ao cliente. Realmente aí foi só um susto que ele teve, mas nada demais. Primeira, mas realmente ele fez o certo.
escutou a zoada com uma zoada estranha na máquina, não era normal dela. Ele já encostou a máquina, procurou um profissional e realmente aí, ó, serviço selecionado, resolvido, nada grave, só entregar ao cliente. Muito trabalho pela frente. Se gostou aí, galera, nos acompanha, tem muito trabalho aí, uma playlist aí arretada sobre roçadeiro e motosserra. Agradeço a todos aí, ó, que gostam de máquina, ó. Olha, a máquina é espetacular da Stihl, muito boa. Serviço de hoje selecionado, resolvido. Apenas uma folga de nada aqui no cano de escapamento dela. Escapamento. Tá aí, pessoal. Só o vídeo de hoje, vídeo bem rápido e simples, né? Só alguns parafusos para arrochar, só folgado um pouco e tudo deu certo demais. Se gostou, nos acompanha, agradeço a todos. Fiquem todos com Deus, até a próxima. Valeu, pessoal.